estão presos os acusados de matar Rogério Marcos de Lima em novembro do ano passado. A polícia ainda está à procura do mandante do crime. Os policiais da 2ª DP da capital apresentaram nesta manhã Gleidson Vicente Martins, Marciano de Souza e Marcos Aguirre Teodoro, apontados como responsáveis pela morte de Rogério Marcos de Lima. O caso foi mostrado pelo IMS Record no dia 25 de novembro do ano passado. Rogério foi morto com 3 tiros. A arma utilizada para o crime, que havia sido vendida pelos envolvidos, foi recuperada e também foi apresentada. Autor intelectual do crime, Ivonil de Souza Coelho, de 67 anos, teria encomendado a morte do marido da própria neta. E acreditem, a motivação teria sido passional. Ela fez com que o casal se separasse. Separado o casal, ela passou a monitorar a vítima, a procurar a vítima, a tentar ter um relacionamento profundo. E a vítima não quis. Eles tiveram uma noite juntos, tal, mas só que ele não quis mais. E, indignada com essa situação, ela, que conheceu o Marcos Aguirre, contratou ele pelo valor de R$7.000 para poder matar. O delegado faz um apelo à população para a localização de Ivonilde, que trabalha como sacoleira e que já teve a prisão solicitada pela polícia. Essa senhora é periculosa, manipuladora, e manipulou toda essa situação, né, com uma frieza extrema. A acusada é conhecida também pelo nome de Maria. E daqui...